O que aconteceria se, de repente, eliminássemos o freio de todos os carros e deixássemos todos os semáforos livres? Pior, se esses carros fossem substituídos por máquinas hipervelozes nas mãos de motoristas amadores? Certamente o caos, né? É isso que aconteceu com a nossa linguagem. Metaforicamente, a ponderação sempre foi um freio para a língua e o interlocutor um semáforo. Sabíamos quando ir com cautela, quando seguir, quando e como parar. E nos comunicávamos de acordo com a nossa capacidade. Mas trocamos a língua pelo dígito. Entramos numa era digital que veio bifurcada, feito língua de serpente. Se por um lado temos as maravilhas da interconectividade, que aproximou as pessoas, levou o conhecimento aos quatro cantos do mundo, também sofremos com os problemas da mesma interconectividade, que dividiu as pessoas e levou suas misérias aos quatro cantos do mundo. Quando alguém dava com a língua nos dentes, o mal era local, controlado, raramente se espalhava. E mesmo quando se espalhava, já era tarde, e o seu efeito maléfico era diluído. Mas hoje, um tweet com meia dúzia de caracteres pode causar um estrago irreversível. E lá se vai mais uma família desmembrada, mais um pária cancelado pela sociedade ultravigilante, mais uma vergonha transmitida em rede mundial. A velocidade da nossa comunicação se aproxima da velocidade da luz, mas parece que caminhamos para a escuridão, pois enxergamos cada vez menos. Se falar demais é ruim, digitar demais parece catastrófico. A saída? Podemos usufruir dos benefícios da era digital e evitar seus efeitos nocivos? Para tentar responder, temos aqui quatro péssimos exemplos que darão seus pitacos oralmente. Arthur Machado, Carlos de Freitas, Luigi Marnotto e eu, Felipe Trieri. Depois de ter sido chamado de mau exemplo, né? Pois é, a gente é mau exemplo por quê? Então, porque a gente fica falando aqui, que é. Faz 3 anos que a gente fica falando. E não escreve. E não escreve nada. Tá, falem por vocês. O Daniel escreveu, foi Daniel, né? Escreveu uma Bíblia ainda... Um romance. É, um romance ainda atacando a gente. Como é que você... insalubridade, total, vou pedir... Cara. Você se lembra que tem uns livros que os caras fazem a introdução maior que o livro? O Daniel, isso. Botou um texto maior que o programa. Maior que o programa. Que sacanagem. Daniel, ó. Quer dizer, quando aqui, o cara é vaidoso, ele dá um jeito de aparecer, mesmo sem aparecer. É, né? Isso. É impressionante. Todo mundo vai aqui, VIP, Daniel. Não liga pra esse cara. Eu vejo. Ah, dá um pra ele. Não adianta. Você já foi. Muito bem. A gente podia fazer esse programa só via Zap. Só via WhatsApp. Mas eu confesso que eu estou confuso. Porque eu não acho que a gente esteja escrevendo mais. Eu acho que a gente tem falado mais. Mas a gente tem emitido mais opinião, só isso. Tanto escrita quanto falada. Mas você acha que a gente escreve? Mas textos não tanto. Não, Zap. A premissa é a seguinte, é que a comunicação virou virtual. Quer dizer, então o tete a tete... Se perdeu. Morrendo, né? Eu acho que é mais uma que questão é um lance de olhar na cara. Às vezes eu... De presença. Eu te xingo e você me bate. Você é mais forte. Você me bate, tem várias possibilidades. Nenhuma delas está valendo, só para deixar claro aqui. E por meio de alusões, o Daniel, no texto de abertura, quis dizer o seguinte, que... Hoje em dia, todo mundo se acha escritor, né? Escritor, mais ou menos, né? O cara vai lá no emissor de opinião. Da palavra escrita, né? É. Depois você vai no Twitter, você vai no Facebook, eu não sei como é que anda, faz tempo que eu não vou lá, preciso tirar o pó dos meus móveis. Eu fechei todas as minhas contas Facebook. O Instagram menos, o Instagram é mais comunicação visual, né? Mas o Twitter, hoje em dia, que é a grande ferramenta de discussão, tá lá, cara. Todo mundo virou Flaubert. Se acha um romancista pronto. E não sabe escrever. Tem uma coisa da modernidade que veio junto também, que é essa história de que, como o acesso às coisas de comunicação em geral, tanto imagem, a gente aqui só está aqui, porque a gente tem as coisas ficaram mais acessíveis. Sim. Antes era 3 emissoras de TV e 5 jornais, entendeu? Por isso que eu sempre tenho uma dupla...
sentimento do feeling, né? É um mixed feeling, sentimento dúbio em relação à tecnologia. Ela ajudou muita gente, ela facilitou muitas coisas e ao mesmo tempo trouxe todos os problemas juntos, né? Porque é o ser humano. Você não vai conseguir, através de uma invenção, sanar todos os grandes problemas. Mas então, a questão é que quando inventaram a imprensa, tinha um filtro ainda. E mesmo assim... eu digo um filtro, no mínimo um editor que decidiu que o que era publicado ou não. Mas se você pegar textos, por exemplo... Pode ter texto ruim. Não, então, se você pegar... tem textos do século XVIII, XIX, dos caras falando, pô, depois da virou bagunça. Virou bagunça. Todo mundo agora escreve livro. E não é... Exatamente. Sei lá, o cara tava criticando Dickens. Dante, esse Dante fica fazendo poesia. Esse é um pouco não, antes. Não, mas foi antes. Esse é um pouco antes. Foi antes, é bem antes. Sabe que meu pai uma vez chegou pra mim, quando ele tava aprendendo a dirigir, aí eu falei assim pra ele, pai, eu já sei dirigir. Ele me falou assim, ó, não, você sabe fazer carro andar, são duas coisas diferentes. Excelente. Eu acho que ele tem o mesmo problema hoje com a questão da escrita. Não faz o cara saber construir uma frase, dizer, eu sei escrever. Ele escreve, mas sem significado, e talvez seja o grande problema da comunicação, porque aí é o pau canta no Twitter, porque o cara não consegue ter o mínimo de argumentação, mesmo uma frase, né, mesmo construir uma argumentação, mesmo que seja rápida, que seja lógica. Então, mas aonde eu ia chegar nesse caso é que, pô, mesmo antigamente, mesmo o cara escrevendo a pior ideia, tinha alguém que ia revisar, né? Ou não tão antigamente, tô falando assim, anos 60, 70, 80 até, antes da internet, tinha um filtro até estético, tinha o desktop, Copydesk. Eu fui Copydesk por muito tempo. Você tinha o jornal, poucas. Não era da boca do... Até os grandes jornalistas, não era da boca dele para fora. Tinha alguém para revisar, com um detalhe interessante, que os leitores também davam suas opiniões, mas passava pelo revisor. Pelo revisor. O cara escrevia errado, o revisor ia lá, arrumava. Exatamente. Deixava a coisa passava vergonha. Olha que bacana isso, né? Então, e hoje, cara, você pega jornalista da grande mídia escrevendo completamente errado. Muito mais a galera, né? Incompreensíveis até. Não só em sentido, como em gramática. Gramática no Twitter, bicho. Gramática, sintaxe, toda parte. Já reclamaram, devem ter reclamado com vocês também no WhatsApp. Pô, você coloca ponto. O ponto é uma grosseria. Parece que você está. Não. Pior que grosseria. É cringe. Entendeu? É cringe. É meio brega, né? É brega. Eu pontuo, né? Põe um vírgula, aposto, essa coisa maluca. Não, você para pensar nisso, né? É uma coisa que a gente pensa ali, né? E quando eu mando errado, mesmo no Zap, eu sempre... Vou até falar aqui publicamente. O lugar que eu mais erro a gramática, vírgula, é no grupo de escritores. É impressionante. E parece que, assim... Mas eles erram também. Só tem escritor fodão. Eu vou lá, mando... cara, sempre tem uma porra de uma vírgula. Quando eles erram, eles falam que é um estilo. Mas eu acho que o Zap te leva a perceber que é mais importante a velocidade e não a técnica. Isso. Tanto que você vê que é muito comum as pessoas, eu chamo de comunicação em míssil. O cara bota assim, Arthur, tá aí? Aí o cara vai mandando em sequência, em míssil. Então você não lê um texto fechado. Vai lendo primeiros. Eu também faço, mas por quê? Porque ali tem a mensagem de que a velocidade é mais importante que a técnica da escrita. Eu acho que o Zap te leva a isso, né? Eu preciso usar. Mas fica uma comunicação de índio, quase. Num certo sentido, aquilo é comunicação. Porque a comunicação ela tem vários níveis, né? Aquilo é uma comunicação primária, né? Você não está ali para trocar grandes ideias, você está ali para trocar praticidades, né? Vamos lá. Tudo bem que alguns. Mas, por exemplo. E assim, né? É engraçado porque isso tem, às vezes você está até numa, conversando com alguém, desabafando, você fica no texto ali, né? Eu prefiro muito mais sentar no bar, né? Nós somos da geração do boteco. Mas mudou mesmo essa relação de você ficar na internet escrevendo, e aí realmente a clareza e a técnica da escrita, ela fica em segundo plano. Você quer passar só aquela informação rápida, né? Mas fica um pouco porque as pessoas estão um pouco se fudendo para isso. Também. Eu falei palavrão. Eu vou repetir para cortar o palavrão. Mas fica um pouco porque as pessoas não estão nem aí para isso. Elas estão... Porque a gente se preocupa. Eu me preocupo, pelo menos, um pouco com isso. Mesmo na internet, desde o Facebook, desde sempre. Em pelo menos ser claro
às vezes eu falho miseravelmente, mas eu tenho essa tentativa. Você vê, às vezes, que o cara só vomita as palavras, sim, nem não, relê o que ele acabou de escrever, e você fala, cara, o que ele quis dizer? Bom, isso está acontecendo até na literatura formal, literatura, nos livros. Exatamente. Porque as pessoas param de ler também. Ideia lá. O cara, antes de escrever, ele devia ler muito, então ele já quer escrever sem ler. Não, esse é o ponto principal. Já começa... Pega todos os finalistas, vai, quer fazer um teste, vai no Jabuti. Finalistas do Jabuti e vai pegar o que esses caras estão escrevendo. É primário. Nesse ponto, tem muita gente no Twitter escrevendo muito melhor. Claro, muito melhor. É, porque aí também é a questão da internet que você falou, que tem os dois lados. Está diluído. Exato. O cara que não é conhecido, mas que é bom, porque estudou, até porque é bom, porque é um cara que tem talento, e o cara que é conhecido, que escreve mal. Que é uma porcaria, mas... sabe que ele tem, né, ele tem acesso aos meios certos. Né? Mas mesmo você falou do Twitter, eu tenho uma... Olha só, a gente escreve bem no Twitter, porque o cara consegue ser conciso, claro e coeso no Twitter parágrafo. Tem esse problema também. Mas eu não entendo essa necessidade do cara fazer grandes discussões filosóficas no Twitter ou no WhatsApp. É uma perda de tempo. Aliás, até internas, né? Grande parte dos problemas que a gente surge nas nossas tretas é porque alguém quer fazer uma discussão histórica, filosófica, no WhatsApp às 11 da noite. Quem que vai discutir sério às 11 da noite? Entendeu? Não, tem uns maluquinhos que gostam. Não, vamos discutir aqui e tal, mas assim, não é. Vai ser geral, mas é quem coisa. Quer refutar até Deus às 11 horas da noite. Fala, meu amigo, vai dormir um pouquinho. No Twitter também. Você vê uma discussão no Twitter e fala assim, cara, isso aqui é tão profundo que isso aqui, antigamente, os caras para discutir isso, eles escreviam cartas. De 20, 30 páginas. Mandavam, o cara lia, o cara refutava as 30 páginas, devolvia, o cara. Aí dava livros, né? Você tem grandes debates. Tinha cartas, né? Grandes debates. Os epistolares, né? Os romances. Literatura. E troca mesmo. Mas aí tem um problema, que hoje em dia você não tem mais caminhos, né? Você não tem meios para você publicar, é muito difícil a publicação, é muito limitada. Então, às vezes, aquele espaço o cara utiliza de uma maneira como uma espécie de diário mesmo dele, que ele vai colocando as reflexões. Aí é um caminho de você encontrar esses caras, né? Os bons, que é, né? Que é muito difícil, porque eles ficam meio perdidos diluídos, no meio da montanha de lixo em cima, né? Então, diário... não é que o acesso está difícil, porque você publica um livro hoje, tem até editoras que você manda, ele publica o que mandarem. Virtual, né? Porque o físico mesmo dá mais trabalho. Difícil, mas tem. Se você botar, inclusive, você consegue vender. Nos Estados Unidos tem, no Brasil não sei, mas que você manda o texto e o cara publica independente do que você escreveu. Faz isso? Não sei. Mas a questão é o mesmo problema da música. É, porque, hoje a gente não tem um... Né, tirando as Taylor Swift da vida. Mas você não tem um fenômeno, né? Como os... Sei lá, as bandas. Eu digo da galera que gosta de música, né? Porque antigamente sempre teve o fenômeno pop, aquela coisa que todo mundo ouve, não sei o quê. Mas também tinha os undergrounds, mas que eram meio populares. Né? É, bom, Led Zeppelin virou mainstream. Mas você tinha umas bandas meio lado B da época que o cara ouvia, era meio famosinho, sobrevivia com aquilo. Hoje é tanta coisa que esse lado B. Você precisa ser muito afim de procurar para encontrar, porque todo mundo produz praticamente. Cara que aí você ouve, vai procurar uma coisa alternativa, tem desde o cara que gravou no quartinho com violão, mas que tem um puta talento e a música é legal, ou o cara que fez uma mega produção e é horrível. Às vezes eu me surpreendo, porque no geral eu fico pensando que não existe mais talentos. A pessoa só vê porcaria. E às vezes alguém manda, no grupo, no outro dia lá dos escritores, mandaram uma cantora. Cara, que coisa espetacular, assim. Ninguém nunca tinha ouvido falar. Não sei, aí eu acho que entra um outro problema. Que assim, na verdade, quem gosta vai e acha. A literatura, eu gosto, eu vou atrás, eu encontro. Sim. A gente, inclusive, hoje se relaciona com boa parte dos caras que a gente sempre gostou de ler, né? Exato. Então, se você gosta daquilo, você acaba achando. Se você, música, você sabe, né? Você tem várias pessoas no seu meio que eles vão te mandando essas coisas. Sim, cara, olha isso aqui. Acaba virando uma turma de como é que é o nome daquilo? De o cara que escolhe o que vai ter. Isso sempre... Curadores. Isso sempre foi assim. Nos anos 60, sim. O cara ia lá na loja de disco, ficava esperando vir uma loucura da Noruega. Pô, cara, olha isso aqui, chegou agora. Sempre teve. Literatura com tudo. E aí tinha a bolha que gostava daquela banda. O problema é que esse underground, essa cena, às vezes ela entrava no mainstream por meio de bons críticos,
bons resenhistas. Isso. Hoje em dia, isso morreu. Isso morreu. Agora, então, só os amiguinhos. Exatamente. Né? Quem se informa ainda só com isso, o cara não tem com mais acesso a nada. Às vezes na Ilustrada pintava umas coisas. Você falava, nossa, cara que legal. Ilustrada, a Folha tinha o Caderno Mais. Que era o xodozinho do Frias, do velho Frias, que não entrava nem anúncio. Ele não permitia anúncio. Então. Era só texto cultural. Então, e antes disso, entendeu? Tinha o folhetim, que era um pouco mais pop, porque o Mais era mais era meio metido mainstream. A besta. Não, era a cena cultural, mais profunda, mais dentro... Então, mas o folhetim era isso. E ali a gente achava várias dicas, né, de boas produção coisas, cultural. É, tem coisas elevadas hoje em dia que são assim. E aí, cara, acabou, né? O lado bom desse momento que a gente vive é, por exemplo, cara, outro dia a gente eu nem vou falar em música russa porque para não causar outros problemas. Mas assim, você pega, sei lá, eu quero ouvir música celta e nunca pesquisei, nunca. Cara, eu quero saber que música os caras estão ouvindo em Camarões. Cara, você consegue pelo Spotify, pela internet, achar. Cara, é muito fascinante. Pra quem gosta de música pop, pra quem gosta... Porque você acha assim, pô, o que o cara pesquisa, tá ouvindo, né? No Chile? Eu sei que não é objeto da discussão, mas tem um aplicativo chamado Radio Garden. Não sei se você já viu esse aplicativo. Não. A hora que você baixa, não sei o quê, é o Globo Terrestre. Ah, eu já vi. Cara, você vai aproximando, tem todas as rádios do mundo inteiro, você escolhe onde você quer. Que maneiro. Eu quero entrar lá no Moçambique e ouvir o que os caras estão escutando. E aí você vai ver o que eles estão ouvindo naquela hora. Tem todas as rádios do lugar. Você pode ouvir notícias, você pode ouvir música, você pode ouvir... Não, mas isso é uma forma de comunicação também. Maravilhosa, né? De linguagem. Mas se for da profusão da informação, eu acho que o problema, ele se dá porque... Não é que acabaram os curadores, tem muita gente boa. Tem dois problemas. Antigamente os caras eram honestos, porque eles não tinham um viés ideológico e ele estava preocupado com a qualidade do texto ou da obra. Independente da coloração do cara, porque ele já podia ser de esquerda. E o processo econômico era um filtro... É necessário porque, cara, produzir um livro antigamente, ou produzir um disco, demandava dinheiro. O cara falava, é uma seleção natural. Uhum. Quando você teve a sociedade massa e o barateamento desses custos, aí permite a produção. Qualquer porcaria hoje é produzida de forma barata, entendeu? E aí acabou o curador também, deixou de ser um cara honesto, porque ele virou ideológico. Então, se perder a autoridade e admiração que você tinha para essas qualidades. Mas olha só que interessante, você falou, a gente está falando aqui, pegando meio que a produção cultural, né? Só que a gente, quando fala em produção cultural, a gente sempre pensa em livros, mas a conversa é uma produção cultural, né? Sim. E essa conversa também a gente perdeu completamente a capacidade de muita gente, eu acho que a grande maioria, de se expressar, e a maioria ainda maior de entender. É, porque... Você entendi. Eles estão no mesmo círculo, né? Então, ao mesmo tempo... Cara, os caras não entendem quando você é claro. Imagina um monte de gente não clara falando com um monte de gente que não entende nem quando você é claro. Mas, cara, o problema é que a gente falou da linguagem, porque as pessoas perderam essa busca... Veja, a gente já falou isso mil vezes, mas é verdade. As pessoas não buscam mais a verdade. Então o cara não busca mais o significado das coisas. Então as palavras, elas não estão mais conectadas a um significado, a uma ideia. Uhum. Maioria do... Quando a gente fala que o problema das pessoas, elas não conseguem se expressar, significa que elas jogam palavras no vácuo, porque não tem sentido. Então você começa a ver... Pega um discurso de uma progressista... Gatilho, né? Sim, palavras gatilho, né? Clichê, palavra gatilho. A democracia é o exemplo perfeito. Assim, pega um discurso de uma... Fascista, bufo. Quer dizer, os caras jogam na nuvem. Pega um discurso de uma Djamila, de alguém falando do movimento negro. Olha só, quer ver um bom exemplo, cara, que é sensacional? Pega qualquer discurso do Silvio Almeida. Ele fala uma porção de coisa, cara, e ele dá uma harmonia de som. Uma aparência. É uma harmonia do som, fica harmônico. É um verniz. Mas não tem nada. Mas você vai olhando a substância do discurso, não tem nada. Cara, é um vácuo elegante, entendeu? Uhum. É isso. Mas isso já não é de hoje, né? Isso mesmo de antes da internet já acontecia, só que hoje aumentou. Isso virou mainstream. Você pega a imprensa nos anos 80, 90, tinha muito disso. Porra. Principalmente nos cadernos culturais. Porra. Do cara falar que... Você vai ler coisas... Eu agradeço a internet ter me aberto o olho para quem era Juca Kifuri, José Trajano. Eu achava os caras o máximo nos programas de... Mas é que nem... A imprensa teve um papel que foi realmente... Que nem sua mãe que leva você no museu é para educar o olhar.
né? Isso, isso. Ó, filho, isso aqui é bonito, isso aqui não é bonito, olha isso aqui. Nenhuma criança olha um quadro, sei lá, né? Inicialmente fala, pô, isso aqui é lindo. No terceiro ela fala, tô de saco cheio. É, mas é. Aí você fala, mas olha os detalhes, é um aprendizado. É que nem ler um livro. Pega ler um livro de 500 páginas de pronto, né? É, é. É, ele larga, não entende, esquece o... volta, quer dizer, é um processo. A imprensa tinha isso de apresentar, e ela apresentava pra gente, gente, olha só, isso aqui é bom. Aí você, bom, isso aqui é bom, vou ler. De repente, você lia, né, Juca Kifuri, Bial, é. A gente caiu nessa. A gente caiu, cara, a imprensa não começou a mentir, né? Paulo Coelho, meu pai, nunca caiu. Não. Eu também nunca gostei. Não. Paulo Coelho, eu só agradeço porque ele me deu uma graninha legal. Não, quando vendia, tinha livraria. Tinha livraria e vendia pra caramba. É. Não, esses caras eram bons, eu lembro que o Paulo Coelho, o Jô Soares, os caras eram, vendiam milhões para você poder editar outros caras muito sim, bons que não vendiam tanto. É, isso, é, na verdade, acontecia na livraria. Inclusive, quer dizer, o Paulo Coelho financiava o Ulisses, que ficava um ano lá na prateleira. esperando alguém maluco. Então, é isso. Né? É, com as editoras fazendo isso. Mas a Companhia das Letras foi muito criticada na época. Porque, porra, vai editar Bruna Lombardi, não, vai editar é o que... Jô Soares, porra, é o que dava que garantia grana. O Kietze, o Conrad. Exatamente. Depois os caras descambaram. Claro mesmo. É, não, as letras virou. Não, agora, hoje... você que é escritor. Não, escritor, mas você que está no mundo da literatura. Eu queria tirar uma dúvida honesta, porra, cara, que é inexplicável para mim. Por que quando o cara está argumentando no Twitter, tá, qualquer coisa, ele argumentou, explicou o negócio. O cara criticou, sabe, Lutero, não tem problema, criticou Lutero. Por que ele termina com kkkkkk? Tem isso? Tem. Por que o cara não pode só argumentar e pronto? Ó, eu acho que você tá errado por causa disso. Kkkkk. Aí o outro responde, você tá errado. Kkkkkk. Eu acho que tem uma... Qual a função do kkkk na linguagem? O cara tá com medo de que você responda sério. Aí ele quer falar sério, mas aí ele tem medo que você responda sério. Aí ele joga um kkkkk pra você, ah, não, ele não tá. Se tiver alguma coisa meio errada aqui, ele vai achar que eu tô brincando. Exatamente. Ele podia começar assim, a partir de agora, todos os meus twitters pressupõem kkkk no final. E escrever, porque ele economizaria 10, 20 caracteres. Aqui no Twitter. Deve ser um recado pra alguém, não sei quem é. Mas enfim. Mas sabe o que eu acho? É o negócio do emoji, né? A gente tem um problema na língua também. Que já é cringe, né? Mas eu acho que ele tem uma função. Porque às vezes, às vezes não, em geral, a quantidade de mal entendido que tem por causa da palavra escrita... Porque se você for pensar bem, a palavra escrita não foi feita para você bater papo, não era para chat. Não foi feita, não. Mas assim, não, a gente sempre usou de uma você forma do contexto, que você parava, mesmo, pensava, o que eu vou falar. Mesmo quando uma carta. Mesmo quando era um bilhete. Você parava. Você não falava... o tom... estava no todo. Exato. Não, tava, não é uma frase solta no meio de uma discussão que já está quente e o cara ouve atravessado. Às vezes você pode falar assim, pô, mas isso aí não é nada demais. O tom faz toda a diferença. Então o emoji, aliás, teve uma ele moça dá uma que fez suavizada, um, né? Ele explica um pouco o que seu, acho que tem essa função. Tom, o seu tom. Ele dá uma... Ou kkk, ou rs. E eu acho que cada um é um, hein? Kkk é uma coisa, rs é outra, hahaha é outra, e ru, errou é outra. Sommelier de risadinha. Porra, mas é óbvio. Não, ru, errou, eu dou... Não, tem uma. Não, ru, errou é o cara tá rindo descontroladamente. Isso é muito bom, eu acho muito bom. Mas aí é porque o cara achou muito engraçado. O hahaha é uma risada normal. O cara tá cagando junto, né? Tá rindo e mijando, sei lá, não é possível. O Hans tá tendo uma convulsão, coisa... tá tendo um ataque epilético ainda ao mesmo tempo. Um AVC. O Hans muitas vezes RS. É o riso nervoso. Esse é perigoso, é ardiloso. É o riso nervoso. Porque você às vezes quer falar uma verdade, mas não quer falar muito. E fala, é um riso meio. Ah, você é meio nervosinho, né? Você é um filho da p. Cara, contar, mas acho que o ha-ha-ha é pior, porque o ha-ha-ha engana mais. Vou te contar um livro. Eu só uso o ha-ha-ha. Porque na literatura usam o ha-ha-ha. Eu comecei a usar o kkk. Eu gosto do ha-ha-ha. De vez em quando. Mas o kkk, por exemplo, tem... Eu uso também. É que tá. Como tudo, você tem determinado... Com quem? Com quem? Exatamente. Por exemplo, você tá no flerte com a menina, você não pode soltar um ha-ha-ha-ha. Porque ela fala, que se debochado.
Não, você, você solta... senhora. Exatamente. Exatamente. KKK, você tá conversando assim. É, tipo, mas é uma coisa íntima. KKK é uma coisa íntima. KKK é o risinho mais elegante, mas assim, pô, um riso de... Vou te contar um mico que eu paguei. Tem o é importante. Importante. É importante porque o aliás, eu acho que podíamos lançar uma campanha que no Natal ficava só ro ro ro. Pra tudo. Pra tudo. Pra tudo. Mas, cara, é engraçado, mas essas coisas realmente comunicam, né? Comunicam. É, acho que a gente podia fazer um livro, assim, que nem esse que teve na... Isso, ontologia, chama o Toca pra falar, não, ontologia da risadinha. Pra adequar o método educacional PT, assim, educando pelo C. Não, ontologia do C. Ontologia do C. A função do ha-ha-ha, he-he-he, kkk, na linguagem. Acho. E o racismo estrutural. Eu gosto. E o racismo estrutural. Bota isso no final. Esse é bom porque ganha o jabuti, né? Mas vou te contar um amigo que eu paguei. Eu tinha um grupo, tem um grupo, cara, de que é posição de americano. A gente conversa com algumas coisas e eu mandava. Esqueci, né? Eu ia mandando as coisas no WhatsApp e de vez em quando eu mandava uma parada RS. Aí, cara, assim, depois de uns 3 meses, alguém falou assim: Arthur, o que que é? Pô, what the fuck is... o que é esse RS? Aí eu falei, pô, cara, eu esqueci que é riso em português. Né? Seria LOL, né? Se bem que LOL é mais risada do que RS. Não, exato. Aí eu expliquei, o cara, ok. Mas paguei esse mil. A gente esquece na linguagem. A gente acha que essa simbologia, o cara sabe o que significa. Mas a gente tem um problema também na linguagem, nesse tipo de linguagem, que é... Para mim seria um problema se eu tivesse crescido nesse mundo. Porque, assim, bom, acho que para qualquer menino de 13, 14 anos seria. É muito difícil chegar numa moça, numa garota, quando você tem 13, 14 anos. E, só nessa idade? É, depois melhora um pouco, mas é difícil. Bom, eu nunca soube muito, na verdade. Realmente. Eu acho que é uma curva. Então, mas... os 13 é difícil, dos 17 aos 20 a gente chega nela, depois de 25 ela chega na gente. É mais ou menos. Aí chega na nossa idade, elas ignoram. As Aí chega na minha idade, nenhuma nem outra. Chega na sua idade. Ninguém quer saber. Ninguém chega na Netflix. Chega na sua idade, é só... Um dia você é caçador, depois de certa idade você é caça, completamente caça. Não, mas o que eu acho assim, porque é muito, muito mais fácil você mandar uma mensagem. Imagina a menininha da classe que você gostava, que você demorou 6 meses pra falar um bilhete. Oi. Você tinha que jogar ou então mandava um bilhete. Esse é o pré. O pior, pra mim, sempre foi depois. Depois do primeiro oi. Primeiro beijo, não sei o quê. E aí o telefone. Cara, telefone. Telefone foi a coisa mais, assim, constrangedora da toda a minha vida. Eu esperava todo mundo dormir. Silêncio. Não, tinha que sair de casa. Tipo, dava pra fazer qualquer coisa pra todo mundo subir pra eu poder conseguir ligar sem, meu, ficar preocupado com o que tava ouvindo. E quando você ligava? Desliga você. E quando você ligava pra menina, você treinava o discurso, concentrava, treinava o discurso, né? Não, tocava o telefone e dizia o pai, alô? Aí você desligava. Não. Pô, mas aí, cinema, hoje vai direto então, lá. Mas aí é que tá. Celular da menina. A menina já responde com um nude. Inveja. Não, mas tem um problema aí, né? Porque você perde... Quando você tá falando, isso, você perde a capacidade de swing, a capacidade de... É, cuidado, já virou outra swing, coisa. Não. Pronto. Swing, a capacidade não de... Malemolência, flexibilidade. Improviso. Improviso. Porque quando você tá escrevendo, você... escreve, putz, não, é melhor não, sei lá. Fala, não tem esse tempo, bicho, você tem que responder na hora. Se você demorar, já é uma comunicação que você tá dando, que você tá demorando, por que que você tá demorando? Sim. Então, assim, se você demorar 10 minutos para responder um WhatsApp, é normal pro outro lado. Aqui, se você fala, pô, Arthur, por que que você fez aquilo comigo aquele dia? 3 segundos já é meio... Já sai na porrada. Na conversa o cara pode dar fingir que não viu, E também na parte escrita, você consegue jogar a questão com duplo sentido. Sim. E se de repente, cada menina, se ela te der um fora, você consegue dizer, não foi isso que eu quis dizer e tal. E sair de galã na foto. É. Na conversa... Verbalmente, também. Não, porque é o cinema, é mais difícil. Oi, tudo bem? Não posso. Mas eu não ia te convidar mesmo. Tá bom, sua irmã pode... Eu não queria.
E aquela sua tia? O cara vai ter que pensar. Vota viúva? Tem uma amiga mais moderna que pode? Mas, cara, mas é triste isso. Porque que mora do lado. Eu tento, pelo menos com meus filhos, fazer com que eles tenham esse contato com os amigos, assim, tipo, pô, tá aí, marca com seus amigos, sim, pode vir pra casa, olha. Porque essa coisa de só ficar, e os caras mais tímidos devem se apoiar nisso. Apoiar, né? Sim, e aí, cara, é um negócio que vai virar um ciclo vicioso mesmo. A quantidade de moleque que deve estar, esses... Não tinha Red Pill nessa profundidade na nossa época. Não. Os caras que não gostam de mulher, que odeiam. Porque o cara tinha que... Alguma hora ele tinha que conviver ali. Mesmo que fosse numa festa de aniversário. E aí, quando você tira essa aura, que essa molecada, o problema dessa molecada é a idealização. Né? Você percebe que a mulher também é normal. Sim, ela se permite. Também não sabe falar direito. Exato, ela também se permite conversar. Enfim, né? Elas são mais espertas. Assim, são muito mais espertas. Geral, mas enfim. Mas enfim, ardilosas. Elas estão ficando cada vez piores, porque elas estão ficando iguais a nós, né? Ou seja, elas estão perdendo toda a beleza. Toda a beleza, né? Que elas tinham. Estão virando uns ogros. Então, tem esse é um ponto. Além de estar virando ogro, tem um lado que acho que se perde muito, é que antigamente você fazia um lisonjeio. Uhum. Nossa, né? Primeiro, sim, essa menina, ela ficava vermelha, né? Isso era o máximo, ela ficava embaraçada. Corava era o máximo, você, cara, fazia um lisonjeio. Ela ficava, hoje... Ela ri e fala, dá uma cerveja. Ficou vulgar. Então, você não vê mais ninguém falar, fica com vergonha, cara, vermelho e tal. É difícil, né? Não vejo. Mas essa falta de conflito, né? Eu acho que o que causa conflito, na verdade, hoje, é porque as pessoas não estão acostumadas com conflito. Eu falo isso, tinha uma amiga minha aqui, que trabalhava aqui, na panela, logo, há muito tempo. E a gente, sempre nas mesas, né? Eu acho que você estava aqui já. Tinha discussões acaloradas, imagina, sim, Janjão, sim, eu, sim, meu pai. Sim, sim, pessoas sim. Que gostam. Tinha. Como assim tinha? Até hoje. Pô, então não era o quê? Vietnã? E eram discussões acaloradas. Mas é que agora é só homem, né? Ok. Eram discussões acaloradas, nunca chegou às vias de fato, tirando aquelas 4, 5, 6 vezes. Teve aquele homicídio. Não, mas isso a gente já resolveu, a polícia. Amputação de cadastro. Não, nunca foi. Mas a moça ficava chocada e meio nervosa, assim, meio... Não era... Uhum. Não sentia vontade com isso. Porque ela falou, meu, eu sinto que vocês estão brigando. E eu sempre convivi com meu pai e os amigos na minha casa. Ficavam tocando violão, tomando cerveja. Não eram muito de tomar cerveja, não, mas... Mas assim... E aí tinham discussões também astronômicas, de nossa, parecer que o cara vai... Porque as ideologias também tinham diferença na época. E no final tava todo mundo abraçado, cantando. Mas ó, todo debate, mas todo debate filosófico, eu odeio essa música. A música de barzinho. Tudo é de barzinho. Barzinho 0 a 0. Chamar bar de barzinho pra mim já é um... Já é um bar ruim, né? Entendeu? E aí fica a turma cantando na mesa, né? Uma coisa, é que uma o conflito, preguiça. Você se acostuma com o conflito e você não leva pro pessoal. Então, na internet, como o cara não tá acostumado nem a conversar, o conflito da conversa, o cara vai lá e começa... Pô, então você quer dizer que eu sou um não sei o quê? Eu só disse que a sua ideia tá errada por causa disso. Então, eu acho que são ápice... Eu vejo duas questões. Um, eu acho que quem aprendeu a discutir sabe que a discussão ela envolve um lado paixão, acalorado. Isso é filosófico. A retórica, às vezes, ela precisa ser, né? Precisa ser mais enfática. Né? Necessariamente você está brigando. Não. O objetivo é destruir, não o cara, mas a ideia. Então, óbvio, existe um... Agora, você tem um além de ter essa não mais resistência, qualquer coisa é um vitimismo. Aí quando você vai para... Eu acho que isso acontece até no pessoal, tá? Na discussão pessoal. Sim. Hoje, como todo mundo tem razão, a verdade é totalmente relativa, a hermenêutica foi destruída e tal. Esse é um problema no pessoal. No Twitter, eu vejo que a gente vive... Você lembra do quadro do Maestro Zezinho, qual é a música? O cara dá uma nota, pim! Uhum. Aí a partir da nota, o cara quer descobrir a música? É o Twitter. Eu acho isso. Que o Twitter. Até porque você tem pouco caractere. O Twitter, o Facebook e o WhatsApp, eu entendo que são meios de comunicação rápidos, mas para quem você já conhece. Então, assim, quando você manda uma mensagem, eu vejo uma frase, eu falo assim, cara, eu conheço o Trello, eu sei o que ele quer dizer. Eu tô entendendo, já conheço o cara.
né? Eu conheço, a minha mulher manda mensagem, eu já sei o que ela quer dizer. Eu já sei que ela não está, eu já sei o que ela quer dizer e o que ela não quer dizer. Uhum. Eu sei quando ela está brava, quando ela não está. É. Eu sei, né? Entendeu? Agora, ou quando você não intui, conhece, né? Ou você estabelece uma intimidade de WhatsApp, que é uma coisa muito doida, que você não conhece o cara direito, mas você tem uma intimidade com o WhatsApp. Sim. Isso então, acontece. Nem sempre você sabe grupos, exatamente, né? O que ele quer dizer. Nem sempre exatamente o que ele quer dizer. Aí você começa a imaginar o que ele quer dizer. E aí você é maestrazinho, qual é a música? Com uma nota, só, o cara sai da nota e vai virar. É sempre a mesma música, né? Que é aliás, música de guerra. Falei que a gente sabe quando a mulher tá brava ou não, mas isso é fácil também, porque ela sempre tá brava, né? É isso. É, não, é não é uma questão. Não. Então, mas aí tem vários. Puta, cara, que aí abre um caminho, não. Né? Não, não precisa. Tem muitas pessoas também, elas imaginam que sabem o que os outros querem dizer, né? Porque elas já definiram o que é o outro, né? Elas não param para observar quem ele é, mas elas já fizeram um juízo de valor definitivo. Não, especialmente com a política, quando, bolsonarista, já tem quando todo ela já, quando o cara fala uma coisa, ela já ouve sobre essa chave, então ou tudo vai parecer ofensa, ou tudo vai parecer choro, elogio. Outro. Então esse é um problema, que as pessoas, como elas não conhecem a si mesmas, elas têm muito pouca capacidade de conhecer os outros. Sim. Então elas fazem elas concluem muito rapidamente. Eu vi alguém, não sei qual foi o livro, que o cara fala justamente isso. Um dos grandes sinais da falta de inteligência é quando a pessoa conclui rápido demais. Uhum. Né? A conclusão, ela é algo que precisa ser muito, muito trabalhado. E muitas vezes você nem chega a uma conclusão. Pô, a gente se conhece, não faz muito tempo, tudo bem, mas assim, dizer que eu sei como é que é o Luigi, só por 5 anos... Porra, cara, nem eu sei. Cara. Exato, exatamente. Eu mesmo tenho momentos que eu falo, cara, isso não sou eu. Isso está diferente. Não, esse sou eu pra caralho. Mas há coisas então você assim... tem. Não, mas eu só para dizer, porque às vezes a comunicação, ela se perde, mesmo dentro de ambientes em que a coisa poderia ser muito mais fácil, né? Se você tivesse um pouquinho De misericórdia, de caridade. Mas olha só, próximo, mas também, né? A comunicação para ser eficiente, ela precisa seguir uma forma. E eu acho também as pessoas perderam a forma. Tem uma forma lógica de construção da comunicação. Entendeu? É que eu digo, a linguagem é tão importante que, por exemplo, quando você pega um problema matemático. O problema não é a resposta. A questão não é a resposta. A solução do problema matemático é a construção dos argumentos matemáticos. Como até eles isso, vão sendo... E esse problema que a gente vê, às vezes o cara fala assim, ah, eu saio daqui e vim direto para cá. Você não consegue entender, porque não é o 2, 1 ou 0. Exato. É a construção do argumento. Exato. E é o mesmo problema no Twitter, que acaba tendo o mesmo problema na linguagem, no WhatsApp, é que as pessoas estão pulando a construção dos argumentos. Ela sai da premissa para a conclusão. Sim. Então, mas essa porque já se perdeu, sem escala. Caceta porque nenhuma. No Twitter é uma porque conversa informal, sem a... todas. Você, quando você fala do... Sem forma, né? Sem forma, exato. Porque ele tem informal. Boa. É. Mas você falou da nota do maestro Zezinho, é exatamente isso. Numa conversa informal que você tinha antigamente, no mínimo você estava no telefone, você ouvia o tom de voz. Uhum. Ou você estava ao vivo, você via o corpo, você via... A linguagem não é só... uma só, letra atrás da outra, sim. Com sentido. É uma forma de linguagem, mas a linguagem interpessoal, ela tem milhões de... Tem a presença. A própria presença da pessoa diz muito. Às vezes entra um cara na porta e você já vê o ambiente baixar, sim. Ou o oposto. O ambiente se ilumina. O gurgel da vida, quando entra, não tem... O ambiente dá uma subida, assim. Por quê? É uma presença. A alegria está lá. Não sei. Exato. Então, assim... A gente está perdendo, inclusive, com essa coisa só virtual, um negócio importante do ser humano, né? Por isso que o cara já começa a achar assim, inteligência artificial, pô, dá na mesma. Por que não? Um robô e uma pessoa vai ser a mesma coisa, porque você realmente está perdendo essa... Uhum. Você sabe que isso, eu estava lendo... E a capacidade de ler essas informações. Tem. O Todorov, Svetlana Todorov, ele tem um livro chamado O Homem Desenraizado. Que é um livro que está uma fortuna. Se alguém quiser me dar de presente, meu aniversário vai ser daqui a um tempo. Daqui, dia 1º de dezembro. E acho que o programa, que depois, acho que o programa sai até depois. Mas é um livraço, cara. E tem um texto que ele chama A Desumanização Moderna. E ele fala que, assim, grande parte do problema de hoje é que as ideologias, elas
transformaram os fins em os meios, os fins, agora não, enfim, mas uma dessas. Que é o seguinte, qual que é o objetivo da vida? É ficar rico, não sei o quê, tal, é ter poder. E isso é, nenhuma dessas pessoas que atingiram isso ficaram felizes. Por quê? Porque não, qual é o objetivo da vida terrestre? Não estou falando, né? Sim. É a relação. É a relação com as outras pessoas. As relações. Entendeu? É quando você consegue fazer algo bom para uma outra pessoa, ou outra pessoa faz algo bom para você, você é elogiado, você elogia. Toda essa relação é que nos dignifica, na verdade. Eleva, é o que nos eleva. E é isso que a gente está perdendo. E é isso que a gente está... jogando... Porra, lixo, passando rolo compressor em cima, entendeu? E isso está se perdendo. E aí, cara, realmente é muito triste, porque você mesmo que gosta, a gente adora esse tipo de coisa. Você fica no fim de semana e fala, pô... Não tô afim de ver ninguém, cara, porque eu sei como é que vai ser, né? Uhum. Eu sei, não vai ter essa coisa. É todo mundo querendo se... Né, falando pra si mesmo. Então fala, cara, uma coisa meio... Mas quando a gente vê... Só pra eu não perder o fio de agora há pouco, você falou, eu acho, que as pessoas veem a gente numa nota só. Eu gostei disso. É a terceira vez que eu vou falar. Mas a gente faz isso também. Às vezes um cara me responde no Twitter... E eu já venho pronto para dar porrada, porque eu já, na minha cabeça, falo, esse cara tá contra-argumentando. E às vezes ele tá até me defendendo ou falando alguma coisa a favor. Mas como você já constrói alguma coisa, sei lá por quê, você não vê que ele tá sendo irônico, você não vê... Porque a ironia também tem isso, você precisa conhecer um pouco a pessoa para saber, bom, isso é ironia. Não, você sabe que ele não é que eu não sou petista, mas se eu falar viva o Lula, ninguém, quem não me conhece não sabe, vai falar viva o Lula. Okay. Uhum. Não, mas é só isso. Só pra... Não, mas eu vou pegar um gancho para falar um negócio que eu gostei que você falou, do falar para si mesmo. Uhum. Esse cara responde, ele tá respondendo... Não está respondendo você. Ele está respondendo a ele. É. A verdade é isso. Ele tá respondendo você numa projeção do que ele acha que você está falando, isso. E ele está respondendo a ele. É. Eu, quando eu leio essas mensagens, o cara não está respondendo para mim. Ele está respondendo para ele numa projeção que ele fez e que esse cara está completamente longe do que realmente é o meu pensamento. Não sei, o cara acompanha de outros canais, sim, entendeu? É isso. Então, tanto que eu não levo as respostas do Twitter, eu não levo mesmo, a sério. Porque, sim, sim. E até mesmo, quando você lê, você também lê para você. Esse é o Cesarino para você. E o grande problema da questão da linguagem hoje é que a gente perdeu a capacidade de duvidar de você mesmo, porque você quer ler sempre para você. Então, qual é o comum quando você pega um livro? Você lê a primeira vez, né, as primeiras páginas, você fala assim, já aconteceu muito comigo, não sei com vocês, que são mais inteligentes. Mas eu estou assim, na 10ª, na 20ª página, digo, cara, peraí, cara, eu não entendi nada. Eu tenho que voltar. Nossa, tenho que voltar, porque eu não entendi. Esquece. Já, comigo já, nunca. Entendeu? Né? Você é inteligente. Até com os dois. Mentira, mentira. Os dois livros do Paulo Coelho que eu li. Então, você... Caminho Suave, né? Eu não entendi. Caminho muito Suave. Vovô viu o quê mesmo? A uva? Então, mas se você não... Da vovó? Se você não tem essa capacidade de duvidar de você mesmo, você começa só a ouvir o que você quer. E eu leio de falar pra você mesmo. E essa turma faz isso. E olha só, é um problema curioso hoje da hermenêutica. Eu acho que tem uma questão espiritual aqui, que sem querer dar uma do nosso... Do nosso catequista. Que... Não, nosso produtor também, né? Que vê. Mas é um negócio legal. Quando de você fantasma vê, em tudo, bruxa em tudo. É, porque mas veja, a culpa disso é do dilúvio. Não? Piada interna. Mas a questão é que você pega, por exemplo, a hermenêutica, né? Tem o deus lá, que era o Hermes, e ele era o mensageiro dos deuses. E o trabalho da hermenêutica era decifrar as mensagens. É. Então, o trabalho da hermenêutica é você decifrar aquela mensagem do escritor. Ela não é óbvia. Você tem que ler várias vezes, mergulhar, etc. Só que tinha o deus egípcio, que é o Tote, que era também chamado Hermes, mas é Hermes Trismegisto, uma coisa assim, que é três vezes... Trismegisto, não é isso? Tem uma música do... Eu sei por causa do Jorge Ben. Tábua de Esmeralda. É tudo uma... Tábua de Esmeralda. O cara tudo... solta um Jorge Ben. Jorge. Então, mas Jorge é o deus egípcio. Já escreveu Santo Agostinho ou Santo Tomás? Tem uma música dele que ele fala, Santo Tomás dizia, não sei o quê. Ele é o Jorge Ben, ele é mais... Não, acho que ele tem uma... Já quebramos mesmo, né? Já jogamos. Jogamos, né? Ele tem o maior verso da língua portuguesa. Qual é? E agora com vocês, a grande cartomante, a internacional Daisy, a mulher do homem que come raio laser.
É dele isso? É. Mas é genial, velho. Genial. Puta! Raio Lazy. Raio Lazy. Arrepia. Vai, segue. Eu gosto só do TTT, TTT, TTT. É melhor dele. Essa pra mim é melhor. Não, eu gosto do Jorge. Só que nem o Jorge Ben é legal pra caramba. TTT, TTT, TTT. Vai falar mal do Jorge Ben. Pode assistir o que eu diga. Exatamente. Gostou tanto que copiou. Mas ele, não, do Trismegisto, né? Ele é o cara que acabou tendo a interpretação ocultista, obscurantista. Então, quando a gente fala do hermético, tá falando em relação a ele, sim, ao que é obscuro. Ah, é? Alquimista. Ah, porque é obscuro. É obscuro, alquimista, ocultista. E é egípcio, né, cara? Então sempre tá lá. Sim. Egípcio e Babilônia. Sempre tem uma cagada. Sempre atrás, né? Tem Horus, Isis. Vou jogar meu lençol de fio egípcio em fora. Aí não. Aí, mas não é, aí é material, não são as ideias. As ideias são ruins. Mas ele... E aí eu vejo isso. Quer dizer, as pessoas hoje, porque elas não conseguem mais interpretar o que o cara quer dizer, ela só fala pra ela mesma, em cima das suas próprias ideias. E até vira uma espécie meio de bruxaria, porque o cara tira dali uma coisa mágica. Profética. Né? Pra que não saia, não tá... Às vezes até quando ele tá concordando, né? Ele ouve, por exemplo, a gente sempre fala, a gente vai cair no Olavo de novo, porque a gente conhece bastante a turma, o cara tira dali algo que o Olavo nem falou e de repente começa a dizer, mas olha... Bate no livro. Baixa o livro, vocês não conseguem. Bate. Espanca o livro. Tem alguém que fez isso? Quem fez isso? Bora com a pessoa. Mas o. Espancadora de livro. A questão de espancadora de livro. Espancadora de livro. Pô, agora eu tô curioso. Eu sou o único que eu tô sabendo isso aí. Um dia. Mas o. A gente. Até me perdi. Não, desculpa. A gente perde a capacidade da linguagem e a escrita também. Não, você falou você estava falando que, como Olavo também, extrai coisas de onde não tinha. É, né? Então vira um pensamento mágico de todos os lados. Todo mundo está tirando coisa da. Você não consegue mais compreender o que o cara falou. Então, sim, a maioria isso. Tem estudos aí. As pessoas são. Como é que é o. Funcional, analfabetismo funcional. Analfabetismo no funcional. Brasil é tipo quanto? Porra, sei lá, 60%. Eu acho até que isso é subestimado. Subestimado. É não, eu vejo. Se a gente vê gente do nível universitário não sabendo ler nem escrever, e nem interpretar, você imagina. Né, se bem que o nível universitário. Talvez abaixo, cara. Rebaixo. Eu vou além, tá, Luigi? Eu tô falando da elite financeira e supostamente até mesmo intelectual do Brasil. Não, você dá um texto, o cara não consegue. Entendeu o que? Entender realmente o que o autor quis dizer. Eu vejo advogado escrevendo mal, sim. Entendeu? Mal com um L. No mal, mal. Eu já contei a menina do que eu, quando era FINAC aqui, eu fui procurar uma biografia do Mao Tse Tung. E aí perguntei, chamei a menina, falei, tem uma biografia nova, saiu agora do Mao Tse Tung? Você pode ver se acha para mim. Ela foi, obviamente, no computador, não foi para a prateleira. Como os livreiros da minha época iam para a prateleira, né? Nem tinha o computador. Não tinha o computador. Aí ela foi lá, ela falou, como é o título? Eu falei assim, olha, é alguma coisa com o mal. Ela falou, esse mal é com L ou com U? Na biografia. Pelo menos ela não perguntou se era mal com X. E eu te... aí realmente, puta. O trocadalho. quer dizer... Notícia de quinta tá... A menina vendendo um livro, cara. Ela... E eu falei mal do Setum, né? Se tivesse falado só mal... Só mal, pode ser, né? Pior se ela dizer biografia saúde, do né? mal, pode ser, né? Um filósofo. Biografia do mal. Boa, o mal. Bom nome, bom título sobre o mal. Manda no chat GPT e já puxa. Faça uma biografia do mal. Começou. A gente sabe o começo. Agora, né? Você falou um negócio do pensamento mágico, isso é tão... Caiu já... Nós já chegamos num ponto que tá tudo louco, né? A pessoa, ela se identifica por meio da linguagem. A percepção dela em relação ao próprio corpo é o que define o que ela considera como seu, sei lá, sua identidade sexual, sua identidade física. Uhum. Né? O cara é homem, né? Claramente um homem, mas ele acha, né? Porque através da interpretação que ele faz, que ele não é um homem. E com esse pensamento mágico, ele acha que a realidade... E aí a realidade vai ter que acompanhar e aquela neurose. E aí ele vira um personagem... Ele né? Um personagem. Dele, que não é mais só ele. Só que esse personagem hoje, os poderosos
abraçam e incentivam. Você quer ser uma girafa, fica à vontade. Mas é, aí eu acho legal, um comportamento. Mas é o efeito da linguagem, entendeu? A linguagem que está estruturando o mundo, meio numa perversão do Wittgenstein. O Wittgenstein tinha uma questão que falava, os limites da minha linguagem definem os limites do meu mundo, né? Mas definem os limites da interpretação que você faz do mundo. Da realidade. Não da realidade do mundo. Exatamente. É engraçado isso, porque a gente acredita mesmo que a palavra tem algum poder, né? Não, tanto é que a gente faz a oração, tanto é que a gente evita. A gente até fala essa coisa do palavrão, eu estava ouvindo hoje sobre isso. O palavrão, tudo bem, não sei o quê. Mas, cara, não é. Num tribunal, um juiz falando palavrão vai soar. Exato. Porque você sabe que o palavrão que você está falando, você está pegando algo que é o sexo e colocando como animalesco. A linguagem, ela realmente transforma, de certo. A gente até falou disso, né? Ela transforma um pouco o mundo, às vezes, mas não a realidade. Transforma um pouco a cultura. A compreensão. A compreensão. Nossa, mas não, a realidade... Ela pode elevar ou rebaixar. Ou rebaixar a nossa existência. Eu acho que hoje ela é... Não, rebaixa. A função dela é rebaixar. A função dela é rebaixar. Você veja... E você vê o seguinte, você pega que é o que me assusta muito quando a gente fala dos analfabetos funcionais. Você pega uma elite brasileira. Né? Você entrega um livro pro cara e fala assim, cara, o que o autor disse? Não consegue explicar. Ele fala assim, olha, eu vou dizer o que eu entendi. Não. Não, eu quero dizer o que ele disse. O nível da sua covardia, da sua fraqueza intelectual tão grande, do domínio da linguagem, que você não consegue nem dizer com certeza, com firmeza, a confiança que você tem na linguagem, o que aquele texto quer dizer. Então você precisa fazer um seguro. Deixa eu te explicar. Olha, eu vou te falar o que eu entendi. Essa é a minha visão. Porque eu não quero estar errado. Então, eu quero garantir que algum prisma possível eu estou certo. Sim. Isso, eu vou mais longe. Você falou de livro, né? Se você mostrar um filme, um desenho animado para uma pessoa e falar o que, que essa história está contando, muita gente, a maioria provavelmente, não vai saber expressar. Ele até talvez tenha entendido, internalizado aquilo que aconteceu, mas ele não vai saber expressar sobre o que é o filme, o que está acontecendo. E tem um artigo publicado, esse aqui, o Daniel escreveu, eu vou falar porque essa foi boa, eu gostei. Foi o Daniel que criticou, Daniel. Só acompanhando isso, o livro, tudo bem, o livro ele exige um pouco mais. Agora, por exemplo, uma história infantil, que é uma história feita claramente para passar... justamente, ela é feita claramente. Sim, né? Os contos de fadas, né? Exato, é para comunicar de forma clara, de forma... Né? Não tem nenhuma... Que ali tem virtude, exatamente. Que ali tem um herói. As pessoas perderam essa capacidade. O livro, eu entendo, né? Você tem realmente... Depende de algumas camadas. Eu acho que é o texto mesmo, qualquer texto. Então, quer dizer que? Não sei. Exato, Não, mas isso que você falou é interessante, porque no conto de fada, ou numa coisa assim, você está expressando uma realidade através de uma história... Até metafórico, não é? Né? Você usa bichinhos, né? Você usa, enfim, mas assim... Não, mas eu ia chegar justamente na Branca de Neve, que agora os caras falam, não, mas aquele beijo foi roubado e ela estava morta, não foi consentido, né? Então, cara... Não, deixa ela morta. Você não tá entendendo nada. Exato. Porque você está contando para a criança... O que é uma coisa arquetípica, uma coisa que, né? Cara, e que ela vai entender. Quem queria acordar com um beijo do amor, quer dizer, é uma coisa que requer imaginação. Aí o imbecil leva pro literal. Não foi consentido. Pro literal, não, é pro literal é político. Político. Abaixo do literal. Abaixo do literal. Então, eu acho uma imbecilidade. Eu acho muito engraçado as feministas falarem, não, porque essas histórias machistas da Disney. Cara, a história é. Literalmente sobre a mulher. O príncipe chega. Quem é o príncipe da Branca de Neve? Ninguém sabe. Nem sabe o nome. Não sabe. Quem é o príncipe da Cinderela? Eu sei porque é o meu xará, Felipe. Eu nem sabia. Também não. Ele chega com um cavalo no final, faz um auê ali e vai embora. A história é sobre ela, é sobre o feminino. Todos os chapéuzinho vermelho. Tem várias histórias sobre e os caras, elas não percebem. Por quê? Elas negam, também por causa da linguagem, elas estão negando a linguagem divina, que é Deus expressa na mulher algo que elas estão negando. Exato, elas estão deixando de expressar aquilo que é para ser expressado no feminino, que é nutrir, abraçar, cuidar. O masculino proteger. Caçar, também proteger numa forma maternal. Beber com os amigos. E não quer dizer que uma mulher não pode ser... Não entende? Não quer dizer que a mulher não possa fazer essas coisas, não possa ser forte, querer trabalhar fora. Não é isso. A Luana me protege. Tá cheio de
cara, tá cheio de... A minha esposa na história tá cheio de pô, o de marido mulher, faleceu, né? Cara, tem alguém tem claro, que dar conta claro, da, do mas recado, isso, né? É. Mas existe uma parte do feminino que é negada e morta, né? É. Mas, não, eu digo assim, que eu vejo claramente, cara, esse ataque à linguagem, o assassinato da linguagem, tem tirado a capacidade das pessoas de sonharem. De imaginar. Sim, de imaginar. Então, não, é a morte da imaginação. Que é o mais assustador. Você vê uma tudo, pessoa, né? Cara, basicamente. Você tira, você tira a alma, brutalizada. E vira bicho. Brutalizada. É bicho. Tudo bruto. Tudo bruto. É, então é linguagem bruta, são frases brutas. Isso não humaniza. Não. No outro dia eu estava num ônibus. É raro eu pegar ônibus, porque eu sou rico, é outra coisa. É outro nível. Mas, tá. Então eu até dei R$100 pro cara, dá pra pagar? Na roleta, né? Voltando a saia, todo mundo da Não, mas aí sem sacanagem, eu tava na minha frente tinham dois garotos conversando. Aí você perguntou qual era o assento, é B24? É. É numerado aqui. Viu? Que horas é o serviço? Serve. E aí eu ouvi dois garotos conversando, cara, eu até chamei a atenção da Luana, que também não anda de ônibus, só esse dia que foi. Falei, escuta só, dá uma olhada. Assim, numa frase de 30 palavras, o cara, 28, o cara falou tipo. Tipo. Não, tipo, porque aí, tipo, pegou, tipo... Eu falei, caralho, o que ele quer dizer, meu Deus? Código Morse. Tipo. Tipo é vírgula. E assim, eu fiquei... Aí o outro respondia tipo. Também. Dá uma angústia. E assim, eu acho que, sei lá, numa conversa de 200 palavras... 5 faziam sentido ali, que dava pra juntar e fazer uma frase. 5 frases, entendeu? Eram, cinco, claro. É, 5 frases. Elas ficam intercaladas entre tipo e ignuídos, né? Tipo, ignuído, mano, porque, pá, tipo, mano. Mas aí, pô, pá, não, tudo bem. Não foi sempre assim, ó, o Aue aí. A gente usava gíria e usa até hoje, né? Normal. Mas o problema é assim, os caras não conseguirem formar uma frase sem essas muletas, entendeu? E a muleta ali, no caso, era só tipo. Eu fiquei mais impressionado com o tipo. Porque a gente usava pelo menos várias muletas. Várias, né? Muletas, é. A gente usa até hoje. Tem uma coisa entre orgulho e vergonha, né? A gente, mesmo que a gente tivesse a linguagem, quando você estava em outras... Você não fala porque você tinha vergonha, né? Então você tentava aparecer de uma forma. Então essa coisa de você ter orgulho da sua péssima, do seu péssimo comportamento, da sua péssima aparência, de tudo, que você não depila o braço. Isso tudo está destruindo, além da imaginação, está destruindo as regras básicas de convivência e de relação. De é aí que as pessoas vão cada vez se relacionar menos. E é aí que as pessoas vão ficar cada vez mais infelizes. Sim, porque sim. É o que a gente estava falando. Porque as regras sociais, elas também têm um papel de linguagem. Exato. Né? Tipo, tomar banho, se vestir. Porra, linguagem sim. Também, né? A gente não está falando só de palavras, né? E mesmo, sei lá, cara, na psicologia, que me assusta muito. Hoje você vê, se falar de psicologia... Os alunos, eles não sabem escrever. Escrever português. Sim, sim, sim. Não é ler francês, não sabe escrever? Português. Alunos de psicologia. O cara vai te dar uma... o cara que vai usar a linguagem, inclusive, para... A cura pra resolver pela palavra. Pela palavra. Então, se você pega... Eu, obviamente, tenho críticas, todo mundo sabe disso, mas... você pega o Freud, por exemplo. Cara, é um cara preocupado com a etimologia das palavras. Ele ia lá buscar... Ele era bom escritor, né? Ele é bom escritor. Ele ia aprofundar. Assim, peraí, vou pegar o radical, porque ele está confundindo. Ele está usando o mesmo radical de outra palavra. Para fazer uma associação psicológica. Então, quer dizer, o cara tinha um domínio muito profundo da linguagem. E aí você vê hoje psicólogos que... Tanto que convenceu todo mundo daqueles absurdos que ele faz. Mas o mal-estar da civilização, por exemplo, é extremamente cristão. É, né? Sim, é, não, exatamente. É, porque ele é... É que eu gosto de provocar os freudianos. Eu também Aliás, gosto. Leiam também a tradução da Imago, que é a melhor que existe no Brasil. Dos livros dele, da coleção do Freud. Não que eu tenha lido todos, não. Li alguns. Olha, até porque no início teve um debate grande, que os primeiros que vieram foram muito mal traduzidos. Muito ruins, né? E aí formou uma leve psicóloga e foi obrigado a fazer uma tradução. Sim, eu nem sei se a Imago existe ainda. A gente tem uma maneira de querer também menosprezar o cara que mudou praticamente o entendimento. Não dá. É que ele fala que o Marx é imbecil. É desprezar Marx. Não, idiota somos nós, né? O cara não tem a menor chance do cara ser um imbecil e você não. Não só, mas eu vi uma vez isso no texto e é verdade. Se você pegasse um cara que lançou uma determinada ideia e de repente
pegar esses caras aí e, se fosse possível, né, trazer eles 50, 60 anos à frente, olha só, provavelmente... dá uma olhada e dizer, ó, galera, eu nunca, quis fazer isso aí, parem, volta. Porque a interpretação, muitas vezes, é o que fode, né? Sim, ou seja, é hermenêutica. O que prova que a linguagem não é um problema recente. Não, é hermenêutica, né? As discussões bíblicas, desde... As traduções, né, não só bíblicas, tradução de grandes obras e tal, é sempre um... É que agora virou um negócio... Porque eu acho que também... Saiu de controle. A gente tá... Saiu de controle. Mas é porque ali havia uma preocupação, né? Agora parece que a preocupação... Eu não sei também, porque a gente fala... Se existe. A gente fala porque existe um negócio hoje na cultura de massa que a gente vê mais as pessoas bem popular, a galera que não tem estúdio. É, que não tem estúdio, como eu tenho um estúdio aqui. Não, não tem estúdio. a galera que não tem... Porque, pô, imagina na Idade Média o cara no meio da Europa ali, que mal sabia falar também, o próprio, sei lá, alemão, latim. Mas ali tinha... Só que... O cara vivia e não sei... Não, então, não sei. Mas o cara não era assim, petulante achar que não, sabia. Não, então, porque... aí é que tá. Até porque a humildade, que acontece? A gente... Toda essa muvuca, essas pessoas... Todo mundo se acha alfabetizado. Elas estão se expressando. E a gente está vendo pessoas que se expressam mal, pessoas que se expressam bem. É esse negócio. Mas como de ter internet... criado um monte de universidade. Pô, aí, os padres erraram. Não é só a forma de se expressar, o que a gente está falando. Também é a construção de conceitos e ideias. Eu vou dar um exemplo. Eu não estou falando só de pessoas de baixa renda, não. Ao contrário. Muita gente de baixa renda se expressa melhor do que eu. Eu tenho mais preocupação hoje com a incapacidade da elite entender uma ideia, do que com a pessoa menos favorecida. O povão, confio muito mais, cara. Confio muito mais também na percepção do povão do que... Agora, você pega, por exemplo... Colado na realidade. As profusões de podcast, né? Que já me deu um outro problema. A quantidade de pensamento... porcaria. Mas acho que o nosso pensamento não é porcaria, né? E agora você tá achado, hein? Mas o papo é bom. Mas a quantidade de pensamento porcaria, de ideias porcarias, que o cara faz... E aí é o mesmo problema do Twitter, do Maestrazinho com a música. Ele faz um corte. E aí o cara manda um lixo de pensamento, mas que parece bonito. Aí você fala, nossa, olha que legal. Aí você fala, já parou pra pensar nisso? O Duca Nove até tá fazendo um negócio legal. Um negócio legal, Duca Nove. Eu chamo de Duca Nove, do Luca Nove? Danuca Nove. Marcelo, ótimo. Dele, que Marcelo. Nós entrevistamos, aliás, veja na primeira temporada do Quinto, a gente podia ter trazer ele na terceira temporada. Ele tá fazendo um negócio legal, ele tá pegando... esses recortes de podcast com ideias ruins e ouvindo e chamando de contraponto. Fala, pera aí que não é bem assim. Que legal. Siga o seu próprio caminho, não sei o que. Vai seguir seu próprio caminho. Vai ver a roubada que tu vai entrar. Tá vendo um negócio legal. Tudo que eu quero eu posso. Ah, pula do prédio pra você ver. Ele tem feito. Eu acho que isso é bom porque a ideia hoje do emotivismo, ele tá sendo... Está sendo feito através também dos podcasts, de cortes, de música. A gente também usa desse artifício e não é legal, não é um problema. Não. O problema é você. Não é moral, mas você pegar um pensamento ruim. Quando você perde a linguagem, você fica com sentimentalismo também. Né? Sim, sim. Então é aquela coisa de. Você perde a capacidade de imaginar, perde... Então, mas eu senti que ele é um cara que tá falando a verdade, e ali é tão bonito que ele falou, porque ele falou três palavras bonitas no meio de... Sim. E aí você compra uma ideia ruim só por causa da maquiagem, forma, né? Da maquiagem. Então, se tem uma coisa que eles são muito bons é em manipular a linguagem. Cara, olha os termos que eles cunham. Direitos reprodutivos. Sim, sim. Os caras são bons nisso. Né? Pô, e são bons desde... Dá muito tempo. Então, assim, né? É um ponto que a gente também tem que ficar atento e tentar neutralizar, talvez, né? Sim, de certa sim. forma, o tipo de mensagem livro, que eles passam. Naquele livro fala a linguagem do Terceiro Reich, não é isso? LTI, né? É, acho que é LTI. Né? Ele fala sobre isso, que as palavras são como... Como é que é o nome? Arsênicos. Victor Klemperer. O livro é bom. É muito bom. Ele era um linguista, né? Começou a estudar a linguagem do Terceiro Reich, que é essas alterações. E ele falava essa frase que mais me marcou foi essa, que as palavras são como arsênico.
cara vai te botando aos poucos. Vai uma gotinha. Uma gotinha e vai te envenenando. E isso foi isso é real, cara. É uma tremenda análise. Não, a gente viu a própria questão das palavras que a gente estava falando. Fascismo. O que é fascismo hoje? Fascismo. Qualquer retardado mental fala fascismo, como se tivesse algum domínio sobre aquilo. Sim. Chama o cara lá. O Milei de fascista. De fascista. Tudo bem, não gosto do Milei, mas, mas fascista. Cara, pelo amor de Deus, não tem nada a ver, né? O cara é o oposto do fascista. Então, esse é o problema. Os caras perderam completamente o sentido da vida. Mas é isso, envenenou-se tanto, né? Ela deixou de ter o seu. Né, o significado dela, né? Uhum. E virou um xingamento qualquer. Ela só tem o signo. O signo é fascista, mas ela virou um xingamento e virou uma construção adversativa. Você vai dar uma ideia, o cara não sei o quê, fascista. Uhum. Tipo, assim, porém. Outro, a democracia, várias palavras. Pode pôr até um comunista. Palavras, né? Comunista ah, também. Cara, a gente fala brincando, às vezes também. Eu falo até pro meu filho. Exato. Qualquer coisa que ele fala, fala isso, esse é comunista. Eu tenho muito cuidado nesse ponto de falar esse comunismo, não sei o quê, porque, cara, eu sei que o movimento comunista é muito cheio de nuances. Assim, como a direita. A gente fala pensamento woke, que depois os negros ficam chamando a nossa atenção, mas o pensamento woke é uma vertente, é uma das veias do comunismo, entendeu? Sim, do movimento comunista. Do movimento revolucionário. Revolucionário. Então, bom... Porque não pode falar diretamente contra comunista por causa dos russos, que senão eles não pagam a gente. Mas eles são comunistas, não é? Não é mais, quarta teoria. Ah, então pode falar. Quarta teoria pode, né? É o nacional bolchevista. Tá, nossos amigos da KGB. Um beijo pra vocês. Olha só, eu vou ler agora. Como é que é beijo em... Não aprendi. Essa aí é minha mulher. Briosca. É bom que eu não sei. Briosca. Isso deve ser alguma sacanagem. Não deve ser briosca. Com certeza é alguma sacanagem. Prochaska é outra coisa. Um artigo publicado no The Journal of Learning Disabilities, meu inglês é incrível. Sim. Revelou que melhor no russo. Escrever à mão formando letras envolve a mente. Isso pode ajudar as crianças a prestar atenção na linguagem escrita. Fato. O próprio Pierluigi, lembra do teu quase charada? Excelente professor. Eu gosto muito dele. Ele morreu, infelizmente, faleceu cedo, né? Não. Excelente professor. Era. Não, fazia 70 e poucos já. Porra, muito jovem. Pode. Perto. Vamos. Vou perto te ajudar de Matusalém aqui. Era um garoto. Mas continua, fala que eu. Mas ele era. Dizia do problema das pessoas não estarem mais escrevendo à mão. Sim. Né? E no cursivo, né? E saiu até no New York Times um artigo, que o New York Times não é 72. Assim, conservador. Ele. Mostrando que realmente as pessoas estão perdendo habilidades importantes cerebrais e até de linguagem de comunicação, porque não escrevem mais à mão. O Pierluigi ia mais isso, ele falava isso, que digitar não é a mesma coisa que você escrever assim, o print é outro. Imprint. Todas as vezes... Assim, mesmo que você digite... É que nós, cara, passamos por isso, né? Nós passamos pela cursiva. Não sei você, né? A gente escreve, eu tenho escrito bastante, né? Eu, às vezes, dou uma travada. Aí eu falo, cara, não, peraí, não lembro essa palavra. E dá uma... E falo, escrevo no, assim, né? Eu também. Na mesa, né? Também. Eu também. Exatamente. Ah, não, É exatamente isso. Como escreve. Você vai na letra. Cara, com as palavras é excesso. É com SC. Eu apanhei muito, porque a minha caligrafia era uma coisa assustadora. Parecia um eletrocardiograma. Parecia. Puta. E aí eu passei a escrever. Não, letra árabe. Letra de forma. É, parecia. Só faltava escrever. Mas a minha letra é bastão também. A minha letra. É uma mistura. Letra de forma. Não, meu é letra de forma. A minha é uma mistura também. Tem hora que eu faço bastão. Mas é meio bastão. Mas a letra cursiva, né, o fato de você escrever, eu tô me forçando um pouco por causa disso, porque eu também percebi, cara, é o tempo inteiro. E às vezes eu tava até com problema no dedão. Essa aqui, né? Eu também tava dando direito. Olha que loucura, hein, cara. Aí eu comecei a fazer o Cine Quinto, quando eu assisto o filme e vou anotando, eu anotava no celular. Agora eu só faço no caderno. Eu só faço no caderno também. Eu uso um cadernão ainda. Até parece que as ideias fluem de uma forma diferente. Né? Sim. Olha só, é comprovado cientificamente na neurociência. Que você, as suas sinapses. Agora. Positivista, tecnocrata. Tecnocrata. Comprovado cientificamente. Depois fala que é sacaneando. Fala aí, pô.
Mas é comprovado. Comprovado. A sinapse. Falou ciência. Duplo cego. A sinapse acontece quando você escreve. É, né? A sinapse acontece. Não, e você imagina isso na cabecinha do moleque de 6 anos, 7, que está em formação. Sim, que tá formando. Quer dizer, isso aí explode lá, né, cara? É outra porque, parada. Pessoal, agora o moleque de 6 anos tá com a cara enfiada nessa porra. Eu faço os meus filhos escreverem. O meu filho mais velho escreve muito bem dentro. A Ava também, né? Porque é mais nova, escreve bem. Mas mesmo assim, o volume de produção. Escrita é ainda assim é infinitamente menor. Muito embora, por exemplo, meu filho tem um caderninho dele, anota as coisas, não só de caderno de estudo, mas ele também tem um diário, ele tem as coisas, ele escreve. Escolas, a minha filha não, ela já, se ela puder evitar, não escreve. Sim. Diferente da Tabata, que quer colocar tablet em todos os lugares, né? Nas escolas um pouco mais de elite, assim, os caras ainda fazem o cara escrever com letra cursiva, mas tem muito trabalho pro computador. Sim. Tem muita coisa. Não, você não tem como fugir disso, tá? Vamos virar a idade fases, média. Né? Na verdade, eu acho que tem fases. É uma questão de aprendizado mesmo. Existe uma determinada fase em que é importante, é fundamental você fazer esse exercício. É isso que eu falo, né? da nossa experiência. Né? Por exemplo, tem um caderno, um monte de caderno que eu pegava, tipo, trechos inteiros de livros que eu copiava. Isso, porque também você não tinha como passar pro computador, era muito mais difícil. Então, tem um monte de caderno, uma porrada de caderno. Só que assim, chega um momento que para, né? Você também não precisa. Hoje você tem um computador, tem muito mais facilidade. Sim. Mas é importante você digitar. Então, copia e cola, por exemplo, é um problema. Porque quando você tinha que escrever, ou mesmo digitar. Porque, por exemplo, grandes escritores praticamente não sabiam escrever à mão. O Simenon era pura máquina de escrever. Se eu não me engano, o Hemingway. Mas ele tinha uma técnica. Escreveram muito à mão. Mas é que eu tô dizendo. Mas já que o Don Quixote foi escrito à mão. Exato. E com uma letra. Mas tem processos, né? Você não tem. Né? Claro, para manter, é sempre bom você exercitar, mas não é uma coisa que você hoje dependa disso para aprender, né? Porque o tal do sprint foi feito lá atrás. Mas é bom exercitar justamente por isso, porque você mantém a tua cabeça trabalhando nesse sentido. Eu comecei a escrever um diário, que na verdade não era um diário. Só para jovens e adolescentes, isso é fundamental. Isso é fundamental. Tem realmente que... Eu acho que é interessante forçar. Para mim, eu não copio mais inteiro, mas eu levo o caderno, boto as principais ideias, eu rabisco, eu escrevo, rabisco o livro. Tem dois livros escritos. Assassino os livros escrevendo, mas... Eu só não tem uma hora que eu pego e tem um copia e cola, que é pior ainda. Não só copia e cola, o copia e cola está no seu próprio celular. Tem um negócio que eu acho que é o scanner de texto que tem até no teu... Você tá brincando? Não, você... Não me mostra isso. Cara, você bota um livro, ele faz o scanner. Tem dois no Notes, por exemplo, do iPhone. Você tem dois. Tem um que ele já vai transcrevendo na hora que você vai marcando. E o outro você só seleciona, copia e cola. Do livro físico. Mostra agora, livro físico. Espetacular. Que maravilha. Mas mesmo assim, eu ainda pego a principal ideia e faço questão de anotar no meu caderno. É bom ter. Eu tinha muito livro, cara, eu tinha caderno inteiro de frases, né? Eu adorava frases. Eu tinha um monte de livro também. De frases. Aí eu faço isso até hoje no Notes. Eu botando frases, de vários escritores. Assim, era muito legal. Agora, você imagina escrever um texto, eu ainda peguei isso na redação da gloriosa Tribuna de Santos. Que era máquina. Era máquina. E, bicho, não dava pra você ir montando. Porque você vai escrever um texto hoje você fala, pô, esse parágrafo fica mais legal aqui. Recorta e cola, bota lá assim, muda a palavra, muda a ordem. Cara, você tinha que escrever de uma vez, tirava, falava, tá uma bosta. Joga fora e começa tudo de novo. Pega manuscrito de escritor. Era tudo rabiscado. Era tudo rabiscado, cara, puta pra baixo, apaga isso aqui. É muito legal. Cara, era difícil. Escrever um artiguinho... Toda a produção ali. Cara, pensando nisso agora, a quantidade de vezes que eu faço isso num texto é incontável. Sim, de montar, de remontar. Ah, isso aqui antes, isso aqui depois, o ritmo aqui vai ficar melhor. E aí depois você vê, volta tudo de novo. Cara, é o processo. É um paraíso. Vou contar um... A gente reclama dos outros, mas eu vou te falar uma derrota que eu me senti um semi-analfabeto, basicamente quase que um patachó. Eu comprei um livro do... Não vou entrar no detalhe sobre o tema do livro, porque eu não quero brigar com vocês, que eu amo vocês. Mas é o Papa e o Concílio. Eu falei assim, né? Você falou recentemente. Aí eu comprei o Papa e o Concílio e tal, e a tradução e a introdução foi feita pelo Rui Barbosa. Aí eu falei, vou ler a introdução.
Cara, na quinta frase eu parei e falei assim, eu sou um imbecil. Tá bom, aí, cara, também. Que texto, mas é, bicho, mas que texto, que uso do português e adjetivos. Eu falei, cara, eu vou copiar esse aqui só porque eu quero tentar encaixar só esse adjetivo em algum lugar, em alguma frase, um dia, assim, só para fazer um efeito. Eu faço direto. Eu faço, pô, essa aqui deixa eu pegar por base. Mas é sensacional. Aí eu vi e falei, cara, eu não aprendi português. Eu não aprendi. Eu fico imaginando mandando um bilhete pro Barbosa, ele vai dizer assim, cara, esse aqui é um analfabeto funcional. Isso aqui é de onde? Esse aqui é o resultado de 2023. Ele falou, não é possível. Não foi uma decadência tão grande. E os carros voadores? Não foi uma decadência tão grande. Quer dizer, há uma questão da leitura e da escrita, que mesmo a gente que pegou, não pegou como ele, né, os textos, apesar do profundo da língua, que a gente já é uma geração. Tem um cara chamado Arthur Schwab, que ele faz compilações de que ele chama de louçanias da língua portuguesa. E ele pega compilações de textos de vários autores. Vai pro Camilo Castelo Branco. Nossa, vai tentar entender o Camilo Castelo Branco. Cara, mas é muito legal porque você pega o uso. Vira e mexe, eu faço um dos meus textos mais de humor, né? Eu pego todas essas coisas, porque, cara, isso... Porque é uma outra... Era a linguagem daquela época. Para hoje, se você tentar reproduzir isso hoje, vai ficar artificial. Porque não é uma maneira como a gente se comunica. Sim. Então, usar isso como recurso humorístico é do caramba. Sobretudo... Na você ficção... Viu que eu fui bem? É dos papagaios. Na ficção... bem, pô, não falei palavrão. Na ficção, isso é impossível. É. Se você hoje criar... A não ser que... Não fica legal. Por exemplo, você também... Hoje você faz um filme, a gente vai falar do Gattaca. O Gattaca é um filme futurista, mas toda a linguagem de filme no ar. Você vê até, às vezes, a mesma cena. Assim. Então, aí, tudo bem. Como referência, beleza. Mas você escrever um livro inteiro... Mas, assim, então, fica a recomendação. Livrinhos você encontra, acho que na estante virtual. Muito legal. Louçanias da Língua Portuguesa. E o outro é um que chama Crestomatia. Crestomatia, inclusive, tem um significado, agora me foge. Eu uma vez peguei no Sebo do Messias e eu fiquei, cara... Que aí é o português arcaico, o português do começo. Impossível. Não, mas é delicioso, cara. É delicioso. Porque, putz, tem uma... Isso é legal você conhecer. Esse português antigo, você faz o sotaque na cabeça? Até porque não é nem o sotaque português, né? Não, então provavelmente você tem que inventar, né? Um sotaque meio estático. Eu tava numa igreja em Portugal e tem umas... Umas citações, né? Mas explicando, né? Que é um cara, mas com inglês arcaico na... Ou inglês, português arcaico na parede. Eu fui ler e falei, cara, sou analfabeto. Não consigo ler. Não conseguia. Eu fui deduzindo o que o cara dizia. E eu digo assim, tipo, você que tá vendo aí, compre os livros que o Carlão recomenda, que são todos bons, né? Toda vez que ele recomendou um livro que eu comprei, foi bom. Ao contrário do nosso produtor. Ô, louco! Tem cada livro que ele manda, mano. Mas ele que manda dá raiva de ler. Não é possível. Ele... Tem aquele da Jamila. É o cara mais pregador de peça. Né? Ele te mandou da Jamila, que eu sei. Livro da Jamila. Nosso produtor. Eu quase que achei que fosse um atentado terrorista. Falei, então alguém tá me ameaçando de morte aqui. Mas, ó, fazendo um juiz aqui também, os escritores modernos, porque é jornalista que a gente só critica, eu vou fazer um elogio verdadeiro. Paulo Schmidt escreve muito bem. Muito bem. Os textos jornalísticos, né? E o Consenso em que eu não li todo ainda. Não li todo, mas já li uns 5 capítulos. É bom. Muito bem. É clara. Por quê? Claro, o jornalismo não tem que ser claro. Aí, não é só tem clareza. Tem os adjetivos bons. Ali tem ritmo. Entendeu? Outra parada. Ó, eu vou, posso? Eu tenho, inclusive, eu coloquei no meu Instagram. Isso é um poema. Eu só vou ler o primeiro textinho, porque é um poema meio erótico. Por isso que a menina mandou um nudes embaixo? O autor dessa maravilha é João Soares Coelho. Olha como é que ele escreve. Eu tô meio cego, né? Mas vamos lá. Luzia Sanches, jazedes em gran falha comigo, que não fodo mais nem migalha, dua vez e pois fodo se Deus me valha. Olha isso, cara. Fichendo afrontado bem por terceiro dia. Par Deus, Luísa Sanches, Dona Luísa, se eu pudesse fuder-vos... Não, se eu fuder-vos pudesse, fuder-vos-ia. É o Temer, porra! Cara, isso é muito assim, velho. Vejo-vos jazer, migo multiaguarda. Aliás, eu tenho toda a razão para fazer isso. Esse texto é de 1600 e lá vai colher. Olha só. Português. Esse palavrão é clássico. Ou seja, isso é clássico, cara.
Então é muito louco, porque você vê, os caras escreviam não, mas em português que, cara. É bonito. E a gente tá deixando de passar também. É até desculpa a minha leitura, porque fudervosia é ser... É maravilhoso. Se fuder ou puder. Eu acho que isso, inclusive, a gente pode fazer um recorde disso, ensinar os jovens a chegar numa moça aqui lá, pra ver se cola. E não precisa mais, né? Se fudermos puder, se fudervosia, a mulher diz, olha, eu acho que tá bonito. Na nossa época resolveria, hoje não. Mas a gente... Tem um outro problema agora, mas para finalizar, não sei se vocês querem falar mais alguma coisa. Eu ia passar, mas pode falar. Não, eu ia falar que a modernidade também trouxe um negócio interessante, que é brincar com a linguagem. Né? Então, a poesia fez muito isso. É que ninguém mais lê poesia, acabou. Poesia, eu me lembro que na escola eu era obrigado a decorar a poesia, porque tinha chamado oral e eu tinha que... O Gonçalves Dias... As Armas Dias, e os Barões, a Busca... Da Ocidente, não, era antes fosse... Na Europa, continua lendo Gonçalves Dias. Na Europa, no colégio, é obrigatório. Sim, é obrigatório. É obrigatório. Outra coisa, poesia, na hora de escrever... Poesia, filosofia e romances literários. Então, inclusive, no caso da França, no BAC, que é o pré-vestibular, o texto que você vai ter que interpretar ou até mesmo escrever sobre um tema não é uma redação. Pode ser que você escreva um poema. Escreva um romance sobre isso, envolvendo isso aqui. Sei. Então o cara tem que escrever sobre isso. Um romance, coitado. É um conto rápido. Mas... E essas brincadeiras com a linguagem acabam nos aproximando da poesia, da própria literatura, né? Então a gente critica muito os modernistas, eu acho que eles têm uma contribuição aí... Eles são uma porta entrada para drogas mais pesadas. Dos memes, né? Eu lembro sempre do como é o nome dele? Do Banané. João Bananer. Que ele juntava. Que é espetacular. Procura um dia. Porque é muito bom. É um humorista que ele usava a linguagem dos italianos. Imigrantes italianos. Bem do Brás, Bexiga, entendeu? É. E aí ele escrevia daquela forma. Inclusive, ele faz o Minha Terra Tem Palmeiras. Minha Terra Tem Palmeira. Ele faz uma... Sensacional. Uma paródia. É. Mas a gente tem um fenômeno. Que é muito, muito interessante e assustador. Que a gente tinha oralidade até antes da internet, principalmente, mas mesmo antes, que era o seguinte: quando você falava uma coisa, você não estava comprometido com aquilo para o resto da sua vida. Você estava conversando, jogando papo fora. E tudo bem, às vezes você falava coisas meio imprecisas, às vezes você falava... E normalmente com pessoas que estavam à sua volta, porque hoje tudo é gravado, mesmo a língua oral, né? Isso que a gente está fazendo, se alguém pegar um trecho e tirar de contexto, pode ferrar a gente. Ou se pegar as bobagens que a gente fala, puta. Mesmo em contexto. Mesmo em contexto. Não, eles podem pegar nosso vídeo e colocar no contexto e botar em contexto, mas a gente perdeu, eu acho que, principalmente a molecada, porque assim, a maioria das conversas, eu acho que ficam registradas, né? Do texto do Daniel que a gente estava sacaneando no começo. Estão registradas. Então, até o papo furado está registrado. Aí o cara faz o print de uma brincadeira que você fez há 6 anos atrás. Não, e pode ferrar a vida do cara. Ferra a vida. Ferra no trabalho. O cara com 12 anos fez uma brincadeira com um amigo no Zap. Com 18, o cara está entrando no trabalho. Ó, esse fulano... Então, tudo fica registrado. E sobretudo a palavra escrita, parece que tem uma certa aura, né? Eu já passei por isso, cara. Tiraram uma piada que eu fiz de contexto e foi uma piada, colocaram em outro contexto e usaram. Sim. Então. E usaram como se estivesse fazendo um deboche, como se estivesse debochando de uma pessoa, de uma situação, etc, etc. E isso, o problema é que quando você gravava no sentido de gravar mesmo, gravar na pedra, gravar no papel, gravar uma coisa, você sempre fazia, até música, mesmo na música pop, industrial, assim, você
pensar, ó, é isso que eu quero falar, é isso que eu quero cantar, é isso que eu quero fazer, tinha é isso que eu quero... Tinha um sentido de eternidade. De eternidade. Assim, isso vai ficar... Hoje, você pra... é papo furado, ou seja, papo... tá tudo gravado, tudo, tudo. Não precisa ter um cara de fora gravando, não precisa ter um espião, não precisa... Tá então, eu acho que você tem uma questão muito boa aí, cara, que é... O no futuro vai ter um trabalho... Não, é porque tudo virou oficial. O antropólogo no futuro, de 2100... Quando você fala da liberdade de expressão, não é só o direito de você falar, é o direito de você falar aquilo que você não quer que seja formal. Uhum. Que não é o seu pensamento verdadeiro. Sim. Então, a liberdade de expressão tem o direito de você ser informal, de ser politicamente correto, de dizer até uma mentira. De falar, às vezes, o oposto daquilo que você pensa. É, claro. Entendeu? É, claro. Então, que é a ironia, né? Só que essa questão da a gente já fala do pensamento woke, mas o que ele fez? Ele criou a polícia do pensamento. Então, um jovem mesmo, numa conversa informal, eu já tive com meu filho, eu fiz uma brincadeira com ele, dizer uma palavra que não pode usar hoje, uhum, né, que é até a ver com trá, é o, ah, né, então não pode vir, eu falo assim, pai, não fala isso, você não pode usar isso, eu não posso dizer assim, cara, por que eu não posso usar? Aqui com você, meu filho, cara. Exato. Não, mas por favor, xixi, então, olha só, situação medo, de olha, é, então, mas é, o medo é que tivesse um Big Brother, alguém olhando, alguém ouvindo, claro, cara, deixa eu usar, você sabe que eu não tô ofendendo ninguém. Mas é a polícia do pensamento. É, e hoje até o teu lado informal, a brincadeira é isso, ela é formal. Entendeu? E sim, pode e será usado contra você. Exatamente. Cara, tem coisa que em grupos de pessoas... Se tivesse um grupo nós quatro aqui, eu já não falaria. Exato, não, não é? Não porque achava que... Alguém rouba alguém o seu celular. Pega e... Sim. Ou o STF resolve... Entendeu? Não, você tem que tomar muito cuidado nos áudios que você manda, né? Aconteceu com aquele cara, eu não gosto dele, o áudio é medonho, mas, cara, o cara tá falando com os amigos. Ah, do mamãe falei. Entendeu? O cara tá falando, mas, cara, é a linguagem que o cara usa com os amigos, entendeu? Sim. Isso. Eu cara também, perdeu, o cara foi caçado. E que é mil canalha, né? Porque alguém pegou e deu forward pra vazar. Alguém foi caçado. Tão canalha quanto ele. Porque ele fez um comentário. Acho que mais canalha. Mais canalha. Né? Assim, quando a gente fala em liberdade de expressão, a gente fala que a gente tem que dar liberdade até pro sujeito ser um idiota. Claro. Um imbecil. Claro. Entendeu? Ele não tá matando ninguém, ele só tá sendo aquilo que talvez é a natureza dele. Que é diferente. A única exceção a isso, né, é quando é difamação. Exato, uma coisa não, direta, mas aí né? Já tá na lei. O Arthur roubou. Aí tem lei, tem lei. Processo por difamação, processo por calúnia, processo, enfim, sim. Você tem várias formas legais. Então, um exemplo para mim que eu acho que é excelente nesse caso é o Monark. É? Primeiro, as pessoas... A linguagem tem... A gente, no mundo moderno, a linguagem tem ainda mais uma coisa mais filha da mãe ainda. É. Porque tem o cara que não gosta de você, que quer te entender errado. E sabe que você falou alguma coisa que não é aquilo, mas que sabe que se espremer você... fazer isso com o Bolsonaro direto. É. A mesma coisa. O que o Monark estava falando? Eu não, vou defender. Se eu defender, corro isso de eu ser cancelado. Exato. Mas é. Mas foda-se. O que o cara estava falando? Eu sou tão radical na questão da liberdade de expressão que até um negócio que eu abomino, que tem é o... Direito. Eu dou o direito de o cara ter um partido. O cara... É óbvio que o ponto dele era esse. É. O cara não estava defendendo. Ele não estava defendendo. Tem gente até hoje, gente que é do nosso lado, que é amigo nosso, que acha que o cara tem um pensamento. E não é, cara. Você pode falar o que quiser dele, é um imbecil. Que é, fala, só isso. Mas só isso. Não é. Então, assim, a linguagem, além de... olha só a sequência de cagadas. A gente está falando informalmente em meios que não são... Normalmente não eram informais. Eles estão... Tudo que a gente fala é gravado, praticamente, a não ser o que você fala ao vivo, que é muito pouco. E praticamente, eles têm uma força. E existe um Estado e uma sociedade policialesca que tudo que você falar, o dia que ele quiser, vai ser... E grupos organizados, né? Consórcio Sleeping Giants. Esses caras são organizados, têm dinheiro, entendeu? Então, cara, a gente... É uma situação bem chata, né? Assustador mesmo. E aí? Mas é a polícia do pensamento, é a patota da patrulha, a patrulha que hoje está oficializada. Que foi criada por tudo que a gente está falando, que torna, cara, que cada um de nós sejamos instrumentos do Estado de fiscalização e repressão, que é pior ainda. É. Então, não só do Estado, né? Não só do Estado. Acho que o Luciano Pires falou isso, né? Virou uma...
virou uma perseguição, um estado policialesco em si. Em si, é. Porque nas empresas, entre vizinhos, entre... Né? É. Como era no, na Alemanha. Por exemplo, uma coisa que para mim é totalmente canalha. Os caras hoje falam, isso é normal, é o exposure, né? Exposure. Nossa. Isso é um dos mais canalhas que existe da face da Terra. Quer dizer, o cara pega um Twitter, uma troca de doxing. WhatsApp. Isso é outra coisa. Troca de WhatsApp, numa discussão, ele corta e fala assim, olha o que você falava e bota para todo mundo. Uhum. Falou, cara, olha só, a gente estava discutindo entre nós, quer dizer, se você quiser mostrar, mostra o histórico inteiro de conversa, porque essa conversa não faz sentido se você não mostrar de onde ela veio lá de trás e para onde ela desemboca. Sim. Né? Então, sabe, então eu acho isso, por exemplo, de uma canalice, mas a canalice virou padrão, normal. Não, e olha só, você estava falando, eu estava lembrando de um caso que aconteceu comigo, que eu tive a chance de mostrar, os caras estavam acusando a gente de receber dinheiro do Bolsonaro, não sei o quê, e eu tinha as nossas conversas, eu tive a chance de imprimir e falar, olha só o que ele falou em privado, e não fiz, mesmo que isso fosse me defender, vamos supor assim. Por quê? É isso que você falou. Tem coisas, cara, que você precisa... A não ser que fosse para a justiça, não sei o que. Claro que aí eu acho que é lícito você se defender, óbvio. Lógico. Mas assim, queimar publicamente, uma coisa que o cara mesmo, que seja um filho da mãe, te falou em privado, não, cara, tá errado. E é o que está mais acontecendo hoje em dia. Né? Esse é um negócio que eu não sei para que a lado linguagem, apontar. Porque a linguagem virou arma, né? Hoje tudo virou arma. Dinheiro virou arma, alimento virou arma. Isso. E a linguagem virou arma. Então ela virou, as palavras viraram arma. E veja, cara, eu não vejo isso só da modernidade, não. Acho que começa lá atrás com, por exemplo, os franceses, como foram distorcendo o conceito de laicismo, laicidade. Sim. Ele começou, acho que, sobre isso. Estado laico. Né? Estado laico. Então ele começou a transformar em Estado ateu. Cara, tirar o significado e usar como arma. Ah, vou usar isso contra os cristãos. Vou distorcer esse conceito para atacar o cara. E funciona. Se for cavucar, você vai cair lá no Guilherme de Ockham, começou com o nominalismo lá no século XIII. É uma p*** de um B.O., né? Muito bem. Então, liberdade de expressão sempre, lutaremos com unhas e dentes até ser cancelado e preso. A liberdade de expressão também é outro assunto para a gente começar do zero. Tem outras questões. A gente está falando de linguagem. Os caras, pela liberdade de expressão, querem colocar livro de putaria na biblioteca das crianças. Exato, também, entendeu? Então, o peladão do MASP, segundo eles, é liberdade de expressão. Então, também tem algo... Mas não, Monteiro Lobato pode ser fascista. Exatamente. Monteiro Lobato olha só, a liberdade de expressão, para mim, a gente vai, eu sei que é o programa de falar na linguagem, que quando eu estava falando aqui, nem tudo é público, tá? E no seu campo privado, você tem uma certa, inclusive, liberdade de falar certas até coisas, maior. De piada. Claro, Você não precisa do policiamento no seu aspecto privado. Uhum. Então, o que os caras estão falando? E eu acho que está conectada com o que a gente está falando, tá? É que tudo é público. Então, a tua conversa privada é pública. Exato. A tua conversa com o teu filho, que você vai usar uma palavra que não pode, o teu filho tem que ficar horrorizado porque tudo é público. Então, não existe mais o privado. Porque não podemos ter... Na sociedade. Entendeu? Só democratas. Então, olha só, daqui a pouco vai ter uma hora. Meu filho tem bem informado, pelo menos eu acho. Mas daqui a pouco você vai ter um filho que vai chegar, pai, você usou essa palavra, peraí, e vai dar um expose no pai ou vai denunciar pro Estado, entendeu? Mas não só, o papai está usando essa palavra em casa. Até porque isso já aconteceu na história, né? Quer dizer, não vai ser uma novidade. Não é. E veja, no final, a gente está falando da questão óbvia da destruição da linguagem, mas... Para mim, né, tudo voltando à questão teológica, é isso mesmo, para que as pessoas não entendam mais a palavra de Deus, para que ela possa ser relativizada, e também que as pessoas parem de ler e interpretar a Bíblia. Sim. Então, você existe uma... No fundo, tem essa função, porque Deus se revela através da sua palavra. A Torre de Babel é isso, né, cara? Se você pensar, a Torre de Babel é todo mundo achando que sabe... Cada um no seu ilha, sabe? Eu sei tudo. Estamos numa Babel. Eu sei interpretar o que você está falando, só que ninguém sabe porra nenhuma. Isso. E vai chegar, vamos falar com... E está todo mundo, cada um falando uma língua depois, no final. E... Só que ali foi um castigo, né? Agora a gente está usando isso como virtude. Como... Ah, é, não. Mas você pode interpretar do seu... Eles também acharam. Já está vindo, Agora, continua até hoje. O que eu acho que a gente pode... Eu queria... terminar teologicamente também, na minha parte,
é lembrar que a gente é a linguagem de Deus, né? O ser humano é, aliás, tudo, toda a criação... É a palavra divina. É o verbo, é que o pessoal reclama porque não é bem verbo, logo não é exatamente verbo, né? Mas é o jeito que Deus se expressou e a expressão dele somos nós, né? Quando você tira isso da história, você começa a se animalizar e se bestializar e vira isso. Enfim, voltem para Deus e leiam melhor. Aprendam a ler. Quem não sabe, né? Quem sabe. Aliás, isso é outra coisa que eu não falei no meio do programa, eu queria falar. Tenho os exemplos. Virtuosos também, de gente que entende muito bem o que a gente falou e comenta de um jeito, tanto no Twitter quanto no... Entende melhor aqui. Até do que a gente... Às vezes o cara extrai algo que você fala, pô, não tinha pensado nisso. Então, não é que eu também só tenho... Tem muita gente legal comentando. É que nem a prova do Enem com o Caetano, né? que ele não nunca entendeu. Eu disse isso, eu acho que é o A, o B, eu não sei o que acho que são todas. A gente que vocês quiseram dizer isso, né? Não sei, talvez sim, talvez não. Porque assim, eu tenho uma certa esperança. Existe uma galera que também sabe se comunicar. É que é mais difícil, né? A gente tá falando do homem massa, do que está acontecendo. Tem muita gente boa, muita gente estudando. É claro. Quem está estudando não está falando. Eu sou um esperançoso. Aliás, é uma obrigação cristã, ter esperança. Também sou. Uma virtude teologal. A gente ainda encontra muitos livros bons, a gente encontra muitos textos bons, novos, não são só os antigos. Sim, que tem a turma afetada, né? Aí só o antigo é bom. Só leio os clássicos. Da Paula, como boa jornalista, mas tem muitos textos muito bem produzidos. Textos ótimos. Eu só acho que a gente tem que defender, a mensagem talvez seja, vamos defender a linguagem, vamos defender o significado das palavras, né? Vamos dar valor a isso. Não ficar com aquela história de preconceito linguístico e pode tudo, né? Ah, isso é uma besteira, tudo. Mais uma das besteiras dessa turma nova progressista. Exato. Muito bem. Então... Esgotamos mais um assunto. Estamos usando mais muito... Muito dedo, pouco a língua... Menos dedo e mais língua. Agora entenda como quiser. Elas não são mutuamente excludentes. Não. Matematicamente, inclusive, são ambas. Mutuamente complementares. Exatamente. Inclusive, são boas substitutas. Pronto. Muito começou. Bem. Começou. Daqui para baixo. Melhor de chegar. Muito obrigado. Até o próximo. Não esqueçam de comentar, compartilhar e fazer todas aquelas coisas. Pode até xingar se quiser. Ah, isso a gente faz já. Ah, isso já tem. Grande abraço, mas falem claramente, tá? Se vocês quiserem xingar ou elogiar. Xingue claramente. Um grande abraço e até a próxima.